é o descerramento da placa com a foto de Antônio Carlos Massoneto na galeria de presidentes da CIRP. Dorival Balbino, presidente da CIRP. Dorival, uma homenagem simples, mas de muita importância. Sem dúvida. A homenagem, para ser importante, não precisa ser pomposa, ela pode ser simples. O que precisa é a pessoa que está sendo homenageada merecer a homenagem. E o Antônio Carlos Massoneto merece essa homenagem pelo tempo que ele dedicou, as suas horas, que podia estar em lazer, podia estar com a sua família ou no seu serviço, se dedicou voluntariamente à associação comercial. Você deu um dado aí que eu desconhecia, que a CIRP de Ribeirão é a maior do estado de São Paulo, maior até que a cidade de São Paulo, em termos de associados? Nós temos um número de associados maior que qualquer associação comercial do estado de São Paulo. O Massoneto está emocionado, é aniversário dele hoje, e ele dedicou, a associação comercial faz 114 anos. Esse ano. E ele dedicou 19, qualquer coisa por cento da vida dele, ou seja, 23 anos que ele se dedicou a algum cargo na associação comercial. Uma trajetória muito bonita, uma trajetória digna de uma pessoa que se doa para os bens da entidade, da cidade, dos empresários. César Garcia Lopes, presidente do Sincovarp, Sindicato do Comércio Varejista de Ribeirão Preto. Paulo César, você tem uma história com o Massoneto? Com certeza. Eu iniciei aqui nos anos, final dos anos 80. Eu passei por 5 ex-presidentes e dos últimos 3 foi o período que eu mais cresci. Então, realmente, eu tive um aprendizado muito grande para chegar onde eu cheguei como presidente do Sincovarp e devo muito a essa casa, que é uma casa parceira. Afinal, o Sincovarp nasceu aqui dentro da Associação Comercial. A gente tem um nosso maior parceiro e a gente tem muito orgulho de estar aqui então hoje prestando essa homenagem justa ao ex-presidente Antônio Carlos Massoneto. Antônio Carlos Massoneto, o ex-presidente homenageado, com a foto dele na placa. Massoneto, você estava muito emocionado. Sim, sem dúvida. Você passar 19,2 anos aqui dentro dessa associação, realmente é um orgulho bastante grande, é uma satisfação grande. E a hora que a gente estava entrando no elevador, a minha esposa ainda perguntou: sente saudades disso aqui? Eu falei: claro que eu sinto, que eram meses e anos passando aqui quase todo dia, desde a época do Mangione, depois veio o Pinguera, depois veio o Carvalho, depois eu como presidente. Você disse que você não deixa só a sua foto, você deixa o seu coração. Sem dúvida. Eu acho que tudo que a gente faz, se não fizer de coração, não vale nada. Você foi tesoureiro do Mangione, tesoureiro... No Mangione eu fui tesoureiro, fui secretário, fui diretor de plenária, participei do Conselho Fiscal. Do Pinguera eu fui tesoureiro nas duas gestões dele. E do Carvalho também fui tesoureiro nas duas gestões dele e depois caiu no meu colo ser presidente dessa entidade. E você é vice-presidente da FATESP? Sou vice-presidente da FATESP, represento aqui 18 associações, inclusive quarta-feira nós temos uma reunião com todas elas, para que a gente possa dar seguimento a todas as orientações que vêm da federação para as entidades associadas. E hoje é seu aniversário, você faz 69 anos, 12 de março. E olha que festa bonita, hein? Bem prestigiado. Sem dúvida, para mim isso é com maior satisfação, maior orgulho e uma honra muito grande ter todos esses companheiros aqui comigo, celebrando esses 69 anos que a gente tem a ousadia de falar que tudo que a gente faz
realmente a gente faz de coração. Parabéns, duas vezes. Obrigado, Nelson.